Estamos de volta e agora é hora de música aqui no Fala Bahia. O grupo convidado de hoje no Talentos Fala Bahia tem como objetivo resgatar o bom e velho rock and roll, sem esquecer de grandes clássicos, como Roberto e Erasmo Carlos. Mas no repertório do grupo também tem espaço para versões mais modernas, é isso mesmo. Estou falando da banda Falsos Modernos, que já está com a gente aqui hoje. Muito boa noite, sejam bem-vindos. Tudo bom, Boni? Olá, pessoal. Vamos apresentar aí a rapaziada que está te acompanhando. Nós, Falsos Modernos, somos Bruno Carvalho, Léo Abreu, Boni e João Carlos Mascarenhas, que... Ficou de folga hoje? Oi? Ficou de folga. A gente deixou ele em casa, porque ele é um pouco tímido. Ah, mas tenho certeza que está acompanhando a gente pela TV Salvador. Um abraço, Jones. Vamos falar um pouco da trajetória da Falsos Modernos. Quanto tempo de estrada? A gente está com um ano junto já. A gente gravou, né, em março, o nosso primeiro EP, que foi lançado nas mídias virtuais, e teve uma ótima aceitação. E desde então a gente já está fazendo alguns shows aqui em Salvador, em algumas casas, Dona Chefa, que inclusive a gente vai fazer amanhã, né, junto com nossos amigos dos Johnsons, Dona Chefa, Irish Pub. Então, onde fica? Como? Onde fica o bairro? Ah, o Dona Chefa fica lá no Rio Vermelho, ali no Largo da Dinha. Pronto, o convite então, já está feito aí para amanhã, já tem programação. Isso, quem quiser ouvir um bom rock and roll. Muito bacana. E vocês tinham experiências musicais de outros grupos antes de se juntarem aí nessa formação dos Falsos Modernos? Eu toquei no The Honkers, Pessoas Invisíveis, Vendo 47, toquei um monte de banda aqui em Salvador. Ancião nosso do querido rock and roll, esse garoto. Léo Abreu era baterista da Matiz, né? Entre outras bandas também. Sempre puxando aí pelo lado rock and roll na veia de todos vocês? Não, na verdade eu, antes de tocar na banda, tocava na banda de samba rock chamada Cordial. Olha só! É verdade. Mas o rock se rendeu ao rock, de fato. O samba rock, né? O rock tá sempre... presente de alguma forma, né? Presente. Então vamos ouvir, vamos de música. Então vamos lá. Que se bate um desespero por falta de saber de lá. Não há negócio, não importa dinheiro, tudo aquilo já ficou pra trás. Pra trás. Descarto táxi, não corto o cabelo. Saber de lá. Não há negócio, não importa dinheiro, tudo aquilo já ficou pra trás. Mas então não vou chorar. Sei que um dia eu volto, invento algumas coisas que eu ainda não vi. Aí, sexta-feira é dia de música aqui no Fala Bahia, hoje especificamente dia de rock and roll com Falsos Modernos participando com a gente aqui hoje. Vamos falar um pouco mais desse EP que vocês lançaram, músicas autorais, regravações, conta pra gente. Nosso trabalho ele é baseado, né, apesar da gente fazer vários covers nos shows, nosso trabalho é um trabalho autoral. Nós lançamos 4 músicas que estão disponíveis nas mídias digitais, Melodbox, SoundCloud. Se você botar lá no Google, você vai encontrar Falsos Modernos. E as músicas, elas são formadas pela gente. Geralmente, Bruno traz uma harmonia e eu faço as letras e a gente vai para o estúdio e constrói. Trabalha a equipe o tempo inteiro, né? Um grupo o tempo inteiro. Seja tocando, seja produzindo.
Muito bacana isso. Vamos aproveitar para divulgar então os contatos aí da banda Falsos Modernos. Está aí no seu vídeo, é o 71914842481. Você que quiser contratar para algum show e também ter mais informações, tem também aí através do site e também do Facebook e também do e-mail aí da banda Falsos Modernos. É só você entrar, acessar e ficar bem informado da história, trajetória e também da agenda, como ele já fez o convite para a gente amanhã lá no Dona Chef. E as principais influências de vocês? Conte para a gente. A gente tem influências de Beatles, óbvio, né? Nirvana, apesar da gente não necessariamente agregar isso. A gente ouve de tudo um pouco, né? A gente ouve Smiths, Roberto Carlos, Erasmo. Foi o que eu falei um pouco na abertura, né? Dos mais antigos aos mais modernos. Exatamente. A gente tenta fazer uma mesclagem, né? Somos falsos modernos. É, né? O nome já diz tudo. Então, a gente somos modernos, mas somos velhos. Somos velhos, mas somos modernos. Então, a gente tenta fazer essa mescla. O nome caiu bem, então, né? Foi pensando nisso mesmo? Como? O nome da banda? Isso, pensando isso. Pensando justamente exatamente nessa possibilidade. Que bom, vamos de música. Valeu. Vamos lá. Cogitei te ligar, mas não deu, pois a grana acabou pra te ver conquistar um carinho, quem sabe um tropeço, se amor, batalhei um lugar na sua agenda, hesitei com seu papo, hoje não desisti, vou abandonar essa cena, adeus, passar bem coração. Completa, a gente tenta fazer aqui no Fala Bahia uma versão acústica, eu fico imaginando como deve ser o show de vocês, né? Muito animado. Cheguem lá, confiram amanhã no Dona Chef, a partir das 10 da noite, com os Johnsons, vai ser muito legal. E no dia 9 de novembro, estaremos no Franco Lounge. Tá aí, então, convite feito para você ver e aproveitar de perto aí Falsos Modernos com a gente hoje aqui no Talentos Fala Bahia. Muito obrigada pela presença obrigado de vocês. Obrigado a vocês. Obrigado bom vocês. Show e voltem sempre trazendo novidades pra gente. Muito obrigado, até a próxima. Porque o Fala Bahia de hoje vai ficando por aqui. Segunda-feira você vai ver as principais notícias do dia e também vai saber as novidades do simpósio que vai ser realizado este fim de semana em Salvador para falar dos avanços da cirurgia bariátrica, hein? Não esqueça que de segunda a sexta, das 6 às 7 da noite, tem Fala Bahia na Bahia FM. Você liga e participa pelo
3535-0050. A gente continua 24 horas no nosso site falabahia.com. Siga a gente no twitter.com/fala_bahia e curta o nosso facebook.com/falabahia. Lembrando que você pode acompanhar Emerson José na Rádio CBN Salvador 100,7, de segunda a sexta, das 9h30 às 11 da manhã e das 3 às 3h30 da tarde. Uma ótima noite para você, um bom fim de semana e a gente se despede ao som da banda Falsos Modernos. Tchau! Não vi onde cheguei, não estava um palmo desperto que mudava de vez. O que eu fiz, nem sei se era retrato de esmero, se era espada de rei. E vi crescer oração, perfil de cena adoração. Escrevi e publiquei dois versos falsos modernos, uma pitada vintei. No cético, um contraponto ao complexo, uma balada sem lei. E vi crescer outro oração, perfil de cena coração. E vi crescer outro oração.